mouth. Hello.
treino concluído e mais um passo em direção a você ter o melhor corpo da sua vida. Agora imagina só se houvesse uma possibilidade de acelerar bastante todo esse processo. Seria fantástico, né? E na realidade tem sim uma forma. Com uma dieta bem organizada e alinhando pequenos detalhes no seu dia a dia, é possível sim. E tudo isso você encontra no nosso clube de membros aqui do canal. Todos os membros têm acesso a dicas e posts motivacionais e explicativos todas as semanas para melhorar sua performance a cada dia. E além de tudo isso, o melhor de tudo, você tem acesso a um guia alimentar semanal com opções de segunda a sábado, de café da manhã ao jantar, todas as semanas para você potencializar de vez os seus resultados. Então você não vai ficar de fora dessa, né? O link tá aqui na descrição, é só você acessar e eu te espero lá.